Você já ouviu falar sobre sopro cardíaco? Toda vez que a gente ouve essa palavra, a gente fica meio assustado, não é verdade? Mas espera um pouquinho que eu já vou falar para vocês sobre o sopro. O batimento cardíaco normal de um bebê e de uma criança, ele é sempre mais rápido que o do adulto. E com isso, muitas vezes, a gente consegue escutar um barulhinho diferente no coração. Porque o coração normal, a gente ouve sempre tum, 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 que é o barulho normal. E às vezes a gente ouve como se fosse um chiadinho no meio disso, fica um tums, tums, tums. Isso é o sopro cardíaco. A maioria dos bebês e crianças, até mais de 50%, em algum momento da sua vida infantil pode apresentar um sopro. Então, não ao escutar nos primeiros meses e ao escutar quando a criança é maior, é uma coisa que pode acontecer. E a maioria desses sopros é o que a gente chama de sopro inocente. É o sopro que aparece e daí a um tempo ele desaparece. O que é muito importante quando o pediatra percebe esse sopro no bebê ou na criança? Que ele sempre converse com a família para saber se tem alguma história de cardiopatia na família, se alguém já teve sopro na infância, se essa criança cansa para brincar, tem o coração sempre acelerado com sensação de palpitação, se é um bebê, se o bebê tem dificuldade para mamar, cansa para mamar, não engorda, apresenta às vezes um roxo, que é a cianose, em volta da boca quando cansa. Na criança maior, se ela tem desmaio. Então, isso tudo tem que ser conversado durante a consulta e, normalmente, nós encaminhamos para uma avaliação com o cardiologista pediátrico. Isso não é motivo de susto ou de apavoramento nenhum. Se o seu bebê está bem, está desenvolvendo bem, está tudo tranquilo e, de repente, seu pediatra te fala que escutou um sopro. É muito comum também, nos momentos que a criança tem febre e aí o coração efetivamente fica mais acelerado e pela própria facilidade, né, do bebê e da criança de ser mais fácil a escuta da cavidade torácica, nesse momento a gente ao escutar o sopro, aí também não tem nada para apavorar, sempre converse com seu pediatra que ele vai te dar a melhor orientação. O cardiologista é que vai fazer a avaliação mais detalhada disso e na maioria dos casos vai fazer o ecocardiograma, que é um exame que é inócuo, é um exame que não é agressivo, como se fosse um ultrassom dessa região do coração. E aí, através desse exame, ele vai poder definir se é um sopro inocente, ou seja, um sopro que vai desaparecer e que não é patológico, ou se é, às vezes, algum buraquinho, né, que ficou lá na formação do coração, como que vocês já devem ter ouvido falar CIA, que é a comunicação interatrial entre os átrios do coração, ou CIV, que é a comunicação entre os ventrículos, que também é comum, ou um PCA, são vários nomes que vocês vão ouvir, mas que todos têm tratamento. A maior mensagem que eu quero deixar para vocês é criança que tem sopro inocente, é criança saudável. Pode brincar, pode correr, pode estudar, pode fazer malcriação, pode jogar no chão, pode chorar à vontade, que nada disso é um problema. Nos casos que forem patológicos, aí o cardiologista vai acompanhar com medicações e em alguns casos indicar a cirurgia. Não fiquem apavorados, fiquem tranquilos. Criança saudável tem que ter amamentação no peito, dieta saudável, vacinas em dia e controle pediátrico, porque é o seu pediatra que vai ser o seu aliado nessas descobertas, ok? Se você tiver dúvidas sobre sopro ou qualquer outro assunto, eu tô sempre por aqui.